As Revoluções Inglesas. Hoje no nosso canal você vai ver uma aula sobre as principais características da Revolução Puritana, Revolução Gloriosa e fase Republicana. O meu nome é Elaine Abreu. Se você ainda não está inscrito, se inscreva e deixa aqui o seu like ou o seu dislike. As Revoluções Inglesas são divididas em três fases. Primeiro, nós vamos ter a Revolução Puritana e depois a fase republicana, que foi governada por Oliver Cromwell, e também a fase gloriosa, que é a implantação de uma monarquia parlamentar. No primeiro momento, a Inglaterra estava sendo governada pela dinastia Stuart. Essa dinastia teve seu início em 1603. No intuito de aumentar seu poder, o rei afastou-se gradualmente do parlamento, cada vez mais dominado pela burguesia comercial. Na Inglaterra havia se formado uma nobreza rural que explorava a terra em moldes capitalistas. Conhecida como gentry, desejava diminuir a interferência e o poder do rei nas questões econômicas. A burguesia comercial compartilhava esse mesmo interesse. A imposição de uma religião estatal, o anglicanismo, assustava e incomodava os burgueses puritanos, que eram calvinistas. Os conflitos entre o rei Carlos I e o parlamento conduziram os ingleses a uma guerra civil, o que durou aproximadamente 6 anos, entre 1642 e 1648. Essa foi a Revolução Puritana, uma guerra civil entre o rei e o parlamento. Dois exércitos se formaram, o dos cavaleiros, representando as forças reais, e do parlamento, liderado por Oliver Cromwell. Em 1645, o exército real foi derrotado e Carlos I, o rei, foi decapitado. De 1649 a 1658, Oliver Cromwell governou a Inglaterra, organizando-a sobre uma forma republicana muito peculiar. Ele exerceu um poder tão centralizado que chegou a ser caracterizado como uma ditadura. Em 1651, houve a formação da Comunidade Britânica, caracterizada pela união entre Irlanda, País de Gales e Inglaterra. Ainda nesse período, foi decretado o famoso Ato de Navegação, ou seja, todas as navegações que não fossem inglesas deveriam fazer comércio com navios ingleses. O principal objetivo era diminuir o poder dos holandeses, que era a principal rival da Inglaterra nas navegações. Oliver Cromwell governou a Inglaterra com mãos de ferro e o seu período foi comparado a uma ditadura. Mas essa fase é conhecida como fase republicana e foi a única fase que a Inglaterra experimentou os moldes republicanos. Após a morte de Oliver Cromwell e a deposição de seu filho Richard, as elites tradicionais, temerosas em relação aos movimentos populares, restauraram a dinastia Stuart. Isso mesmo, eles restauraram o poder do rei. E sabe quem entrou aqui? Carlos II, o filho do rei guilhotinado. O parlamento de transição indicou Carlos II, como eu falei, em 1660. Pouco depois, Carlos II iniciou uma aproximação com a Igreja Católica e com a França absolutista, o que incomodou o parlamento. Seu irmão, Jaime II, deu continuidade à sua política, contrariando o parlamento. É importante ressaltar que essas revoluções, além de ser de cunho político, elas também eram de cunho religioso. Existiam os calvinistas, os puritanos e os católicos. Os reis normalmente eram católicos e tinha tendência absolutista. E quando falamos dessas revoluções, nós estamos falando que a burguesia está chegando ao poder. Após Carlos II, veio Jaime II, que deu continuidade à política do irmão. A burguesia liberal puritana fez uma proposta à filha mais velha de Jaime II, Maria Stuart. Seu pai seria afastado e ela, juntamente com seu esposo Guilherme de Orange, que era da Holanda, assumiria o trono inglês sobre uma monarquia parlamentarista. Guilherme de Orange, dessa forma, conduziu a chamada Revolução Gloriosa, em 1688, e assinou a Declaração de Direito, o Bill of Rights,
eco da antiga Carta Magna. A Carta Magna é importante ressaltar que foi assinada em 1215. Então, desde o século XIII, existiu o parlamento na Inglaterra, mas não tinha tanto poder. Com esse documento, a Carta Magna e o Bill of Rights, o rei se comprometia a respeitar todas as decisões do parlamento. E assim foi implantado uma monarquia parlamentar. O rei reina, mas não governa. Esses são os pontos mais importantes das revoluções inglesas. Então, em resumo foi: no primeiro momento aconteceu uma revolução, a Revolução Puritana, uma guerra civil, rei versus parlamento. O parlamento ganhou em nome do Oliver Cromwell. O Oliver implantou uma fase republicana e após essa fase republicana, com a sua morte, veio a restauração dos Stuart, ou seja, o rei voltou ao poder. Em meio ao afastamento do parlamento, os reis foram também afastados. Os reis que eram católicos ou tinham tendências ao absolutismo foram afastados. Até que aconteceu a Revolução Gloriosa, onde Maria I assume implantando a monarquia parlamentar, que é a que existe na Inglaterra até os nossos dias. Esse é um pequeno resumo sobre as revoluções.